Ô, Creuza, Quem que é, Marmota? deixa eu falar aqui pra você. Eu tenho um poema pra me falar. Um poema bonito. Ah, eu duvido que você? Você? Não, eu me inspirei. Uma morena dessa, assim, no pôr do sol, perto dos matos. Eu me inspirei. Tá, então eu aposto que você que não presta. Pode falar. Eu vou te falar um poema com 3 C. Ah, Posso falar? pode. Tem certeza? Fala assim, você vai abraçar de coração? Eu vou ouvir primeiro pra depois você eu falar se eu gostei ou não. Então vou te falar pra você com 3 C. Ah, Creuza cruzou com Severino. eu te acerto, Severino.